Olá, a partir do ano que vem, os cursos de jornalismo de todo o país precisam estar adequados às novas diretrizes curriculares que foram homologadas pelo Ministério da Educação em 2013. Para analisarmos esses assuntos, as consequências para o ensino, vamos conversar com os jornalistas Fábio Berti, coordenador do curso de jornalismo do IPA, e Fábio Shankanoff, Tier, coordenador do curso de jornalismo da PUC do Rio Grande do Sul. Bem-vindos, obrigado Fábio e Fábio. Nós estamos aí a precisar ser aplicada essas diretrizes que foram discutidas durante algum tempo. Qual é a perspectiva de vocês como à frente dos cursos de jornalismo que vocês ocupam nesse momento? Fábio, podemos começar. Olá, obrigado pelo convite. Bom estar aqui novamente. Eu acho que essas diretrizes trazem algumas coisas boas com relação à última do início dos anos 2000, né? Talvez a principal delas é a possibilidade de adequação dos cursos à realidade local. Acho que 2001 já deixa claro, mas deixa claro não, transparece a ideia de que as faculdades poderiam, de acordo com a sua realidade ou sua necessidade, fazer cursos parecidos com aquele ambiente. Mas acho que ainda regia no Brasil a ideia de termos uma formação única, que todos fossem iguais, independentemente de mercado. Acho que essa de 2013, ela bate forte na questão de que nós temos que, digamos assim, trabalhar com o nosso curso de acordo com a nossa realidade. Essa, para mim, é a grande, é o pontapé inicial para a gente fazer cursos um pouco mais reais, um pouco mais próximos daquilo que a gente tem condições de fazer, né? Não tem como a gente comparar o nosso mercado de trabalho, e aí eu nem falo positivo ou negativamente, mas não tem como comparar com o mercado de São Paulo e Rio, por exemplo, com o mercado do Nordeste. Nós temos realidades muito diferentes, né? E a possibilidade de podermos, então, fazer cursos que digamos assim, valorizem esse espaço, valorizem o nosso lugar, o lugar onde a gente efetivamente trabalha com o nosso mercado, acho que é o passo inicial para que essas diretrizes abram aí possibilidades bem boas para a gente trabalhar a partir do ano que vem. Fábio, como é que está no IPA as coisas? Esse é um grande desafio para todos nós, para os coordenadores de curso, para os professores, para os jornalistas, né, para o mercado em geral, porque certamente é uma grande oportunidade. Eu vejo como assim, muito próprio o momento que isso está sendo discutido, né, o professor Fábio. O meu pensamento, as avaliações que nós pudemos fazer até agora, certamente todos os cursos estão trabalhando internamente com seus núcleos docentes estruturantes, com as suas estruturas específicas, para debater, para discutir, para saber de que maneira se reduz o impacto, né, da atualização, né, dessas novas diretrizes sobre os currículos. Mas certamente meu pensamento vai ao encontro do professor Fábio, no sentido de que as diferenças sociopolíticas, né, as regionalidades, elas estão sendo respeitadas, né? Então esse é um dos aspectos positivos, porque nós temos uma realidade, sem sombra de dúvida, aqui no Rio Grande do Sul. Inclusive, a gente tem uma vocação, um tipo de vocação econômica, e a função social do jornalismo, ela tem que ir na direção também dos movimentos da sociedade, sociais e econômicos. Então, acredito que seja um momento bastante propício para a gente realizar essas discussões no âmbito interno, porque já existe essa normativa, essa resolução do Ministério da Educação, mas é um momento bastante interessante e certamente será profícuo para todos os nossos cursos e para a formação dos futuros jornalistas. Estas diretrizes, elas obviamente têm várias vertentes e vários frutos de debate, de audiências públicas e de uma comissão, né, que foi presidida pelo professor Marques de Mello ao longo desses últimos 3 anos, 2 anos de debate. E ela tem um documento pontual, assim, que incidiu muito sobre ela, é o documento chamado Programa de Qualidade do Ensino, produzido pela Federação Nacional dos Jornalistas, cujo centro do documento era a defesa da singularidade do jornalismo, ou seja, que era a especificidade, atribuía ao jornalismo uma especificidade no trabalho e, obviamente, também no ensino. Isso significa afastar o jornalismo do ponto de vista do ensino do grande campo da comunicação. Isso teve resistência, muita resistência no início dos anos 2000, e parece estar superado para vocês. Qual é a visão que vocês têm da relação que o jornalismo deve estabelecer com a comunicação? Eu acho que ainda não está superado, né? Eu entendo, na verdade, de várias maneiras. Se a gente for olhar para a área, digamos assim, se a gente for olhar para os pares, o grupo de jornalistas, eu acho que isso fica claro.
acho que tem uma ideia de que o jornalismo possa se independizar desse processo, né, e criar uma formação, digamos assim, mais profunda e específica na sua área, deixando situações de comunicação como complemento desse processo. Se nós formos olhar para o lado das universidades, eu acho que nós temos duas posições um pouco diferentes. Eu acho que nós temos universidades públicas de um lado e particulares de outro, né. A universidade pública eu tenho ouvido, de uma maneira geral, que ok, trabalhar com essa questão do jornalismo, nas particulares é um pouco mais difícil. Acho que isso envolve, na verdade, uma série de questões, né? E talvez o que tranque ainda esse processo, o que ainda faça essa discussão acontecer e não supere ainda essa barreira, é principalmente nas universidades particulares a questão do custo, né? Porque hoje a possibilidade de trabalhar com cursos da área da comunicação, há aí tranquilamente a chance de colocar aí 15, 20% numa faixa comum, o que diminui custo de maneira bem expressiva, né? Hoje, talvez eu esteja um pouco equivocado, mas foram números que eu vi agora há pouco tempo, entre 75% e 80% dos alunos de jornalismo no Brasil estão nas faculdades particulares, da formação sistemática anual, né? Uhum. E é um grupo muito forte nesse sentido, é um grupo muito grande, em que talvez para as universidades, de uma maneira geral, essa quebra, essa retirada do curso de jornalismo, do processo de comunicação, significaria um aumento de mensalidade bastante significativo que poderia inviabilizar alguns cursos, né? Bom, digo isso por quê? Porque esse é um problema que, ao mesmo tempo, não necessariamente inviabiliza uma formação mais específica na área do jornalismo. Agora mesmo na PUC, né, tu participas lá conosco, né, Xereda? A gente está fazendo essa modificação para implantar a partir de março de 2015 e a gente tem fortalecido muito a especificidade do jornalismo, né? A gente tem, digamos assim, trabalhado essa mudança curricular, ela traz um aprofundamento específico na área, mas ele ainda leva em conta uma linha comum na área de comunicação, por uma série de motivos. Eu cito este porque é o que eu tenho ouvido mais fortemente por aí, né? Mas eu acho que tem outros que levam em consideração a possibilidade de ainda continuar o curso de jornalismo, o curso de comunicação de uma maneira geral. Mas acho que sim, as particulares e as federais, elas estão em lados opostos nesse sentido e, para mim, pelo que eu tenho ouvido e acompanhado, muito em relação a essa estrutura de custo mesmo, que certamente inviabilizaria para algumas universidades, certamente. Antes, só explicar, esclarecer que nós convidamos o representante da FABICO, da uhum. Universidade Federal, não houve possibilidade de participar. Certamente, em outros momentos, nós temos muitas faculdades, claro. E certamente esse debate vai se prolongar e nós teremos a chance Perfeito. De ter a representação, vamos dizer, do setor público uhum. das universidades. Tá, na verdade, não que as universidades públicas não enfrentem dificuldades, não, também, não, na claro questão que do estágio obrigatório, que certamente nós vamos discutir na sequência, eles terão essa dificuldade para a questão das horas e tal, para definir horas para os professores. Mas certamente, Fábio, as instituições de ensino superior particulares, elas têm atuado, na verdade, sob demanda. Sim. Né? A sua atuação, que é extremamente importante nesse momento de avanço do ensino superior no país, né? Que é interessante, que existe um apoio público nesse sentido, do Ministério da Educação e de outras fontes, de fomento, de financiamento para os estudos em nível superior, mas, na verdade, tem sido regulado pelo mercado. Né? Isso é paradoxal na nossa discussão, jornalistas, enquanto a defesa da função jornalismo, né, da função social do jornalismo e da especificidade desta profissão e da demanda de mercado, que hoje praticamente mais da metade das vagas de trabalho na nossa área estão em assessorias de comunicação, assessorias de imprensa, que também é uma outra questão que ela precisa ser muito discutida, e eu sei que nós estamos avançando, evoluindo nesse sentido, em prol da defesa do jornalismo. Mas é uma discussão complicada justamente pela regulação que o mercado faz sobre as instituições de ensino superior. Os cursos de tecnólogo avançando sobremaneira, né? Então, mais uma vez, mais um fator que colabora para a discussão nesse momento, que ela é extremamente importante. A defesa da nossa profissão. Porque parece que temos um movimento aparentemente ambíguo, digamos, do Estado brasileiro em relação ao ensino, de uma maneira geral, particularmente sobre o jornalismo, que incide sobre a comunicação e o jornalismo. É de um lado, ou seja, garantir qualidade, nos parece, você orientar o que é o caso dessas diretrizes, e ao mesmo tempo possibilitar o surgimento de, digamos, de espaços não muito qualificados, né? Ou seja, com a questão dos tecnólogos, cursos de 2 anos, uhum. A distância, que não são necessariamente ruins, uhum. né? Mas que
que podem se baixar de qualidade comparado com os cursos e com a qualidade tradicional dos cursos. E eu falo particularmente agora que o Rio Grande do Sul. Isso não cria uma concorrência mais do que com o ensino público, mais que com as universidades públicas, não é, digamos, esta certa rebaixamento do ensino como um todo que disputa com as boas universidades, com os bons cursos? Eu acho que pode ser, eu acho que sim. Eu confesso que eu não tinha pensado ainda por esse lado, mas se a gente for tentar avaliar esse processo, no momento que a gente, tu falasse, né, vocês dois citaram os cursos tecnólogos, a entrada de cursos de 2 anos, é a tentativa de trazer para nós um formato americano de formação do jornalismo. Tá, que se a gente for olhar, em última instância, ele tem qualificativos, não tem problema nenhum quanto a isso, né? Pelo contrário, a gente entende isso. Até ler um gibi qualifica. Não, isso aí não tem dúvida. O problema é que é uma realidade muito diferente da nossa. Né? Eu acho que nós estamos caminhando para um processo em que daqui a um tempo vai se discutir mais fortemente essa questão do jornalismo, não mais como graduação, e sim como especialização. Não tem dúvida que essa discussão virá de maneira mais forte em breve. Por outro lado, a gente vê, se formos olhar especificamente para essa discussão, na sua formação, na qualidade, na maneira que estamos formando, a gente percebe que cada dia que passa, a impressão que se tem é que o jornalismo carece de qualidade. Né? Aí, tá, inicialmente a gente pode dizer que ele carece de qualidade por conta da relação de trabalho nas redações, das empresas, mas por outro lado é nossa responsabilidade fazer essa formação, atuar sobre essa formação, incentivar, na verdade, que essa gurizada que entra com 16, 17 anos saia com 21, 22 ou um pouco mais ou um pouco menos, com outra cabeça para se relacionar diferente com a profissão, de uma maneira geral. Aí eu concordo contigo, acho que essa situação gera uma não sei se a palavra é concorrência ou o quê, que me parece que tem, ao invés de elevado o nível, dado uma baixadinha nele, ou pelo menos mantido numa linha média. Ela não está subindo como em última instância deveria ser. Agora, me preocupa essa questão toda, essa discussão toda, principalmente vendo o resultado do trabalho na rua. Né? Em que a gente tem uma série de discussões que poderiam ser feitas, a gente tem uma juvenilização novamente das redações e para nós, como coordenadores de curso, sim, em última instância, é bom, se for pensar como coordenador, apenas isso, porque a gente está, na verdade, formando essa gurizada e eles estão ocupando não só os espaços de trabalho na mídia de massa, como, na verdade, montando suas empresas, as suas startups, o que seja, né? Mas, por outro lado, há uma discussão profunda de para onde o jornalismo vai com esse processo. Né? Que tipo de matéria que está se fazendo, que tipo de discussão se faz, que tipo de relação social da profissão está sendo discutida na rua. Isso me preocupa um pouco, sim. Eu li algo, Schroeder, fantástico, nos rescaldos, né, nos relatórios desses encontros que houve. Né? Eu participei de um recentemente aqui no Rio Grande do Sul com os coordenadores de curso de jornalismo, de que, bom, ok, está se observando as demandas de mercado, né? E uma salvaguarda que nós temos nessa discussão é a garantia de, no mínimo, 3 mil horas, uhum, né, para o curso de o bacharelado em jornalismo. Para fugir justamente do risco da redução, né, de carga horária. Né? Bom, mas isso também não significa qualidade, essa é a nossa grande busca, né? Esse é o nosso grande desafio. Mas o que eu ouvi assim, de fantástico, eu não sei nem citar a fonte exatamente nessas discussões, talvez tu tenhas participado, professor Fábio, de que o jornalista ele está chegando ao mercado, ou o estudante de jornalismo, perdão, está chegando cada vez mais cedo ao mercado, que é interessante realmente para todos nós coordenadores de curso. Existe também uma salvaguarda nesse sentido, né? Uma limitação de tempo, de maturidade do aluno para estar participando do mercado de trabalho através do estágio supervisionado, né, do estágio obrigatório, diferente do que acontece hoje. Foi para os dois últimos. Hoje nós temos meninos de primeiro semestre com oportunidade de trabalho, né, o que também tem que se fazer o contraponto nesse sentido. Mas a frase que eu ouvi assim, esses meninos estão chegando ao mercado, estão se posicionando, estão atendendo essas demandas de mercado, mas eles não sabem perguntar. Uhum. Né? Isso não é uma crítica generalizada, né? Mas aí reside uma grande questão para nós que realizamos a formação, né, dos recursos humanos nessa área, dessa mão de obra para o jornalismo, né? Ensinar a perguntar. Me parece assim, em alguns momentos, em disciplinas, né, a gente que também está em sala de aula, em algumas disciplinas mais avançadas no currículo, de 7º, de 8º semestre, tu tens alunos realmente que não têm o fundamento do jornalismo.